filho. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Pode também contar comigo, seja lá para o que for. Mil cairão ao seu lado e 10 mil à sua direita, mas tu não serás atingido, verás livramento, sou eu o teu Deus. Se te fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei, de preferência onde não tem parede, só pra mostrar que eu sou o Deus da sua vida, sou o Deus da sua história. E ninguém irá sentar na mesa enquanto com glória eu não te honrar.